Agora na Rádio Pagu, poetando, quando a rádio toca poesia. Olá, você que nos ouve aqui na Rádio Pagu. Essa semana o Poetando vai trazer a visão de alguns autores sobre o tempo. A primeira será Simone de Beauvoir. Nascida em Paris de 1908, foi escritora, filósofa existencialista, ativista política e feminista. A autora revela certa inquietação diante do envelhecimento e da morte. No texto que vamos ouvir, ela afirma: "O tempo é irrealizável." A voz é de Fernanda Montenegro. A impressão que eu tenho é de não ter envelhecido, embora eu esteja instalada na velhice. O tempo é irrealizável. Provisoriamente, o tempo parou para mim. Provisoriamente. Mas eu não ignoro as ameaças que o futuro encerra. Como também não ignoro que é o meu passado que define a minha abertura para o futuro. O meu passado é a referência que me projeta e que eu devo ultrapassar. Portanto, ao meu passado eu devo o meu saber e a minha ignorância, as minhas necessidades, as minhas relações, a minha cultura e o meu corpo. Que espaço meu passado deixa para minha liberdade hoje? Não sou escrava dele. O que eu sempre quis foi comunicar da maneira mais direta o sabor da minha vida. Unicamente o sabor da minha vida. Acho que eu consegui fazê-lo. Vivi num mundo de homens, guardando em mim o melhor da minha feminilidade. Não desejei nem desejo nada mais do que viver sem tempos mortos.